Bora de conserva de abobrinha comigo? Corto ela em rodelas grosseiramente, cubro com água, tampo e cozinho ela por 15 minutos. Ou até espetar o garfo assim. Faço alguns furinhos, escorro e espero esfriar um pouquinho. Corto a cebola em meia lua, bem fininha. Solto em pétalas. Agora uma camada de abobrinha, uma de cebola, abobrinha de novo e cebola. Num pote grande. Tempero com sal, azeite, vinagre e finalizo com orégano. Mexo bem assim e fica assim, bem refrescante, para você comer ao longo